Mais uma vez, a população aqui da rua Vicente Fialho, moradores que se sentem prejudicados com tanta poeira, fecharam aqui, ó, bem já na frente, aqui bem próximo, já pronto, Sarney, para ver se há uma solução para o problema. Até agora, a Guarda Municipal está aqui, a Polícia Militar, e não veio ninguém responsável nem pela empresa que está fazendo o trabalho, nem pelo Estado e nem pelo município. Aí fica a pergunta, quem vai resolver o problema? Vocês estão sofrendo, né? Com certeza. Todo mundo está passando por essa dificuldade em termos de saúde. E se você pode analisar que está tudo como se fosse largado. Como se fosse não, está largado. Porque até no momento, se a gente não fizesse essa parte aqui e chamasse as autoridades responsáveis, talvez ia passar mais tempo ainda. Graças a Deus, eles olharam para a gente e querem trazer alguma solução. No caso, eu vou agora conversar com o Miranda, que é o responsável secretário, e ele vai ter que trazer uma solução para os moradores daqui do campinho. Porque precisamos, o quanto antes, dessa solução. Porque ninguém mais dá conta de estar acordando na poeira e dormindo na poeira. Sendo que a nossa saúde já está praticamente debilitada por causa dessa situação. Tem um senhorzinho também ali, tem muitos idosos aqui, tem crianças. Enfim, é uma situação difícil para ambos os lados. Fica difícil para quem está construindo, fica difícil para quem está morando, fica difícil para o poder público, enfim. O problema é que vai ter que ser trazer uma solução. Os moradores daqui reconhecem que está sendo feito o serviço, mas que está incomodando. Pelo menos a solução seria o quê? Já que essa aqui não é uma rota de fuga, é uma via que pode ser interditada, como foi interditada no começo quando era começar a construção, começar o trabalho aqui, pode também fazer lá a rota de fuga, interditar aqui, terminar o trabalho e terminar toda essa situação que vem causando prejuízo e, claro, pode até acarretar doenças como gripe e outras doenças nas pessoas por conta da poeira. Mais uma vez, a rua Vicente Fialho está interditada por conta da falta de gestão. Não sei de quem é, mas provavelmente falta aí alguém para dar uma luz, para dar uma, digamos assim, criar uma expectativa para que essa empresa termine esse trabalho e entregue a via pavimentada para trafegabilidade. Bidu, poeira muita? Poeira muita. Aqui no meu bairro, na rua Vicente Fialho, tem muita gente doente, com essa doença por fora. Já morreu uns dois, só aqui nesse lugar, com essa poeira. Não tem que dar conta. Se ele não fizer esse trabalho aqui, nós vamos destruir, porque isso aqui não é para vagabundo, tá só se tem uma iluminação, vendo? E nós temos que trabalhar, meu irmão. Não fazer serviço, porque vou comentar da gente, aí para livrar os pessoal que estão doentes. Maria, a senhora também está sofrendo com essa poeirada toda, né? Demais, meu filho. A gente dentro de casa não consegue nem respirar quando passa uma carreta, um carro grande. Enche. Você dorme com terra, come com terra, convive com a terra dentro de casa. Agora mesmo eu estou com uma gripe horrível, causada por essa poeira, entendeu? E não só eu, essa rua aqui tem vários idosos. Tem vários idosos, estamos todos nós prejudicados. Entendeu? Tem uma solução. Tem que ter uma solução, entendeu? Tem que ter uma solução. Ou eles queimam aqui com pinche, para ver se acalma até vir o verdadeiro pinche, entendeu? Porque molhar não adianta. Você acaba de molhar com 15, 10 minutos, tá poeirando. Entendeu? Principalmente agora do verão. Ave Maria, é um sofrimento, meus irmãos, é um sofrimento. Isso aqui tá um sofrimento. Dona Neide, a senhora tá sofrendo com a sua mãe também, né? Pois é. Desse jeito, essa poeira infeliz, que ela não tem sangue, ela tá fazendo tratamento do nódulo no pulmão e tem que aguentar essa poeira aqui noite e dia. Olha como é que tá a casa daqui, ó. Parece uma casa abandonada. As pessoas que, as meninas que trabalhavam aqui, largaram, abandonaram, não quiseram mais trabalhar, porque não dão conta de tirar essa poeira noite e dia, tá vendo? E além da poeira, a vida da minha mãe que tá em risco. Então tem que ter uma saída, tem que ter uma solução. É isso aí. Nós precisamos de uma solução. A gente precisa de um socorro urgente, porque estavam vendo como é que tá as coisas aqui.
Aí, ou então a gente vai ter que mudar da rua? Neste momento, o pessoal, os moradores da rua estão se reunindo, vão formar uma comissão e vão até a Secretaria de Infraestrutura do município conversar com o secretário para ver se há uma solução para o problema. Você viu a situação dos moradores, pessoas doentes, idosos, tudo passando por dificuldade. E a poeira tomando conta de todas as casas. Ninguém aguenta mais a poeira aqui na rua Vicente Fialho. Bom, nós estamos aqui na Secretaria de Infraestrutura. Como nós prometemos, iremos conversar com o secretário Miranda para saber a solução do problema. Já foi solucionada, a comissão veio, conversou contigo e tu resolveu o problema? É, nós tivemos uma conversa muito boa com a comunidade em nome do nosso amigo Linelson e a comunidade que esteve aqui conosco. Conversamos, eu passei toda a real situação da obra que está acontecendo no bairro do Campinho, na cidade de Pinheiro como um todo, que é a ampliação do sistema de captação de água. É uma obra de responsabilidade do governo do estado. A parceria que o município tem com essa obra é cobrar os tributos e auxiliar naquilo que é necessário. A comunidade esteve aqui conosco hoje solicitando que a gente fizesse uma intervenção lá nessa obra. Eu já expliquei tecnicamente como funciona, o município não tem nenhuma responsabilidade sobre a obra, sobre a execução da obra, mas estou aqui me comprometendo com a comunidade de nós fazermos um paliativo. Qual é esse paliativo? Junto com a Secretaria de Transporte do município de Pinheiro, fazer o desvio dos caminhões que não tenham a necessidade de passar naquela rua pela Avenida Jonas Martins Soares. E também o comprometimento aqui, firmando com a comunidade, de fazer molhar para diminuir a poeira da rua. Então nós vamos fazer a primeira experiência com 3 molhadas por dia, de 7 da manhã às 11 e às 17 horas, e não sendo necessário a gente aumenta. Esse é o nosso que nós estamos acertando aqui com a comunidade. Esse é o que o município está fazendo nesse momento. Linelson, ambas as partes chegaram a um denominador comum. Dá para segurar esses momentos aí, né? A gente veio aqui buscar solução para os moradores do Campinho. E a gente não vai sair, a gente não está saindo aqui com a mão abanando, mas sim com a solução. Vai ter esse apoio aos moradores para que não venha ter esse transtorno em respeito à nossa saúde. Então tá aí. Se tá bom para ambas as partes, tá bom para nós também. Riba Diniz para o Pericuba Notícias.